ela tá filmando. Aqui, aqui o pé dela dentro do copo. Que banho mais gostoso. Elizabeth! Elizabeth! Oh, mas eu sou gostosa demais. A minha avó me dá um banho gostoso, vovó. Me dá um banho gostoso demais. Eu tenho a minha fotógrafa Ana Luísa. Tá filmando o meu banhinho. Tá filmando, vovó. Tá filmando, sim. É verdade. Ai, ó, que delícia, aguinha quentinha, vovó. Quentinha, vovó. Quentinha demais, vovó. Tá gostoso, tá? Tá gostoso demais? Tá gostoso, Lulu. Você tá pegando, Lulu? Eu rindo, você tá, Lulu? Tô conversando com minha avó. Gostosa essa água. Agora, olha aqui, ó, Lulu. Nem acho ruim, ó. Ó. Tanto que eu sou boazinha. Vendo? Vamos lavar o olhinho. Eu sou boazinha Elizabeth. Demais. Mas cadê o nenenzinho da vovó? Lizzy. Aqui, meu amor. Aqui, minha paixãozinha. Vamos mamar. E vamos passear com a vovó. Vovó tá doidinha pra fazer o seu kit. O seu kit aqui em casa. O seu... Bota, põe mais um pouquinho mais longe. O seu kit. Vovó vai fazer. Vai comprar perfume. Comprar faldinha. Ó, perfume de neném. Vai comprar esse cacelosa, Lulu. É. É gostoso demais esse banho na pia da minha avó. Eu fico sozinha no banho, você viu, Lulu? Uhum. Eu fico sozinha, eu tô grande demais, tô grandinha demais, gordinha linda. Oh, mas é gostoso, oh, gostosa da vovó. Oi, meu amor, você quer conversar? Você quer conversar? Nem, cadê minha mãe trabalhando, ganhando dolinha? E eu aqui no bem bom com a minha vovó. Ela adora. Ela adora cuidar de mim, minha vovó. Ok. E eu? Ah, a Lulu também cuidando. Eu cuidando da Lulu, a Lulu ajudando eu cuidar da Elizabeth.